Nós vamos agora voltar com o repórter Diogo Monteiro, que está na Ilha dos Valadares. Vamos conversar com ele, na verdade, né? Pela primeira vez hoje aqui no Jornal, porque a gente fala agora de evento que está acontecendo aqui na cidade e que demonstra muito a nossa cultura local, que é o Fandango, não é mesmo, Diogo Monteiro? Conta pra gente que evento é esse que está acontecendo, então, aí na ilha. Boa noite. Olá, boa noite Rafa, boa noite a todos que estão acompanhando o Litoral Urgente. Começou hoje a 14ª edição da Festa Nacional do Fandango de Paranaguá. A festa que está toda instalada aqui na Praça Ciro Abalém durará então há 3 dias, né? Começa nesta sexta, vai pelo sábado e passa pelo domingo também. A festa ressalta toda a cultura caiçara, a sua história e tradições, além de contar com diversas oficinas, rodas de conversa, músicas, apresentações, baile de fandango caiçara, turismo e muito mais. Você observa nas imagens do Paulo Melo que as barracas já estão prontas, né? Para você que quer fazer aí uma noite diferente com a sua família, trazer aqui para fazer aquela janta especial, comidas típicas. Há bastante espaço, chove um pouquinho nesse momento, mas o pessoal vai chegando aqui do trabalho e já vai aproveitando um pouquinho dessa festa tradicional aqui da cidade de Paranaguá. Agora há pouco, Rafa, nós tivemos 2 apresentações em relação ao fandango. À tarde nós tivemos Boi de Mamão, agora há pouco nós tivemos o grupo Manema de Iguape, São Paulo, e se prepara para iniciar então aqui no palco o grupo Dona Mariquinha, aqui da cidade de Paranaguá. A programação que acontece ainda hoje às 21 horas com a apresentação do grupo Mestre Eugênio aqui da ilha, 22 horas tem a apresentação do grupo Viola Afinada também da ilha dos Valadares, às 23 horas tem grupo Mestre Pedrinho de Iguape, São Paulo, na sequência, meia-noite, apresentação Jovens da Jureia de Iguape, São Paulo, e 1 hora da manhã, a última apresentação com o grupo Manema, Peruíbe e Iguape, São Paulo, eles que já tocaram aqui na cidade de Paranaguá, então, nessa festa da Ilha dos Valadares. Então, todo o convite é feito para você que está acompanhando o Litoral Urgente. Tá friozinho, né, Rafa? Mas vem aproveitar aqui para se esquentar, bater as tamancas, porque o pessoal tá com a rabeca, a viola e também a percussão toda afinada para fazer essa grande festa. São 3 dias, lembrando que começou nessa sexta, segue no sábado e termina somente no domingo, a 14ª Festa Nacional do Fandango da cidade de Paranaguá. Rafa. Que delícia, Diogo Monteiro, realmente evidenciar a nossa cultura local, que é o fandango. Tem muita apresentação por hoje ainda e todo final de semana, então você que está em Paranaguá, está na região, até Curitiba, região metropolitana, desce para cá, o evento está bonito demais e acontece durante o dia também. Diogo Monteiro, obrigado aí pelas suas informações, olha só que festa bonita, né?